Senhoras e senhores, quando eu trago aqui a análise do plenário, para que nós possamos promover apoio ao esporte da nossa cidade, é de suma importância que nós possamos relembrar do passado. No passado, nós tínhamos aqui um time extremamente competitivo de handball. E esse time trouxe vários títulos para a nossa cidade. Então, o presente requerimento que traga a análise do plenário era que nós possamos apoiar os nossos esportistas. O que acontece? Nós estamos vendo poucos incentivos. E todas as vezes que os nossos esportistas vão para qualquer tipo de competição externa, nós temos que ajudar financeiramente, pede a gente. Só que o nosso dinheiro público está indo para onde? O dinheiro público que era para estar apoiando os esportistas da nossa cidade está indo para onde? Então essa é a dúvida que fica. E o que eu peço aqui é justamente para que o nosso prefeito, né, o doutor Fernando, possa encarecidamente apoiar os nossos esportistas, incentivando a prática de esporte, do handebol, do voleibol, dos corredores, do ciclista, do futebol, e também promover esse financiamento, esse custeio desses atletas para a prática de competições e disputa de campeonatos. Esse é o nosso pedido, que nós possamos resgatar a prática dos esportes aqui da nossa cidade, inclusive ressaltando aí o handebol.